Primeira rampa. Se ela conseguir enxaguar, né? Não, se conseguir, tipo, completar o ciclo. Porque ela... Segunda rampa. Rapidinho. Volta aí, porque... Vou tirar o... Na hora que ela freia, ela faz barulho de catraca. Eu acho que eu... Não. Não sei qual rampa ela tá. Eu tô tampando os ouvidos que ela faz barulho de catraca. Quando freia, ela faz barulho de catraca. Oi? Eu tô dando uma gravada aqui na máquina. Quer vir também? Eu acho que é essa centrifugação direta. Já pegou velocidade. Oi? Rapidinho, gente. Oi? Voltei. Eu vou desligar aqui o Bluetooth. Pronto, LT já vai finalizar o ciclo e vai encher. Bom, esse foi o reflexo da tampa e ela faz freio catraca. Ela dá uma freio, ela gira pra brecar. Será que ela vai fazer? Caraca! Liga essa luz. Fica muito escuro. Que? Eu não sei não. Bluetooth vai fazer freio catraca. Ó, dessa vez não fez. Ó. Parabéns. Enxágue.
flash agora, drenou. Liberou o atuador. Centrifugação final. Eu acho que eu não vou gravar a centrifugação toda, só vou gravar um pouquinho. Não tão pouco, mas gravar bastante. Primeira RAM. Acho que essa é a centrifugação direta.